Experiência na caneta, brabo que é o que é nosso. Sede de mudança, então, sem medir esforço. Da Guedes não para, esqueça o drama, segue trilha na luta por melhores condições de vida. Rotina objetiva, cotidiano tenso. O caos que revela as faces do medo. Tendo seu objetivo, manifesto construtivo. Rap evoluído não é mais narrativo. Microfone em punho, a voz da maioria. Saber representar, não se refém da vida.